pelos poderes de Grayskull. Apoio! Feijão do negão! Dá pra 5, dá pra 10, dá pra 20 comer! Amém, seu filho da puta! Foi só um soco meio na cara. Round 2, fight! Uaaaaaah! Teleportou melhor! Toma. Toma. Consegui! Nossa, que isso? Jackie wins. Fatality. Entendi bem de fatality, na verdade. Explodiu do lado. Jackie wins. Jackie wins. Suado, calor, carvalho. Come closer. I'm good, thanks. Let's see how good. Round one, fight. Toma! Ai! Nossa, não fez essa vadia! Round 2, fight! Ah, escapou. Ah, another day, another beatdown. Fiz rápido, não pegou. Jackie wins. Jackie wins. Dá pra ver o suor dela. É um suor que não escorre, um suor duro, que é uma espécie de gel. Reptile. Round 1, fight! Oh.
Toma! Pra ganhar. É verde por dentro. Beleza então, malucão. Só pra ganhar essa. You'll make a nice comeback. Round 2. Fight. You'd make a good Shira Ryu. Round one, fight! Uma belinha! Uma belinha pra você. Toma. One down. Enjoying yourself so far? Round two. Fight. Explode. Caputo. Oh, ele virou uma bolinha, maluco. Toma! Ah! Tentou! Finish him! Another day, another beatdown. Jackie wins. Goro. Round one, fight. Cada vida. Ai, para de bater. Toma. You get no sympathy points. Round two. De se levantar, maluco. Toma! Toma!
Tchau, acabei com o meu culo. Another day, another beatdown. Jackie wins. Escurinha. Chinoca, o Chinoca. Parou o Chinoca. Round 1. Fight. Porra, pelo nossa, a PT não fez. Vadia, não fez. Judgment is at hand. Round 2. Fight. Vou jogar essa água nele já. Round 3. Fight. Toma. Meu Deus, deixa eu me levantar. Acertei o soco maligno! Soco maligno! Tremble before me as I absorb Earthrealm's power. Final round. Fight. Toma! Ah! Tomamos. Mal soco do mal! Morra! Morra! Oi, Jack. After his incursion into Earthrealm, Kotal Kahn had become a prime target of Special Forces surveillance. Jackie Briggs was assigned to monitor his activity. Jackie followed Kotal Kahn to an equatorial jungle, where he entered a hidden pyramid. Inside, he retrieved a glowing crystal skull. Jackie attacked the Emperor and raced away with the object. Jackie was praised for her work, but couldn't help thinking her interference was what Kotal Kahn had wanted all along.
Só isso. Então é isso aí, pessoal. Então, combate, arca de game. Jack Briggs, questão um curtinho favorita. Vamos que vamos. Até mais.